Ministério da Integração e do Desenvolvimento Regional reconheceu a situação de emergência em 106 cidades do estado do Piauí que enfrentam a seca, um período de ausência de chuva mais prolongado do que a estiagem. Medidas importantes já estão sendo adotadas. Vamos conferir. Em julho de 2024, o estado do Piauí enfrentou uma das piores secas dos últimos anos. Ao todo, 106 municípios tiveram estado de emergência decretado pelo governador Rafael Fonteles. Com o reconhecimento do governo federal, ações emergenciais começam a ser implementadas para socorrer a população afetada. A Defesa Civil do Estado, em conjunto com o governo federal, está elaborando uma série de medidas para mitigar os efeitos da estiagem. Entre elas, a Operação Carro-Pipa, que levará água potável para os municípios mais atingidos, garantindo que famílias tenham acesso ao básico para sobreviver. O estado de emergência foi decretado por conta da severidade da estiagem, que vem afetando o abastecimento de água, a agricultura e a vida cotidiana de milhares de piauienses, principalmente em regiões que sofrem historicamente com a falta de chuva. Conversamos com Ayrton Costa, climatologista e diretor de prevenção e mitigação da Secretaria de Defesa Civil, sobre a ação do governo para minimizar os efeitos da seca em 6 municípios do estado. Defesa Civil, sendo a secretaria que faz essa articulação, essa ponte entre os municípios e o governo federal, com esse reconhecimento, pode finalmente agilizar toda a assistência aos munícipes. Em particular, a questão da segurança hídrica, né? Ou seja, são municípios onde já falta água para as atividades agropecuaristas e, em alguns casos, até mesmo para o consumo humano. Então, nesse momento, está ocorrendo todo o processo de tramitação que é necessário, que é um processo auditável, que é um processo que tem que ser feito com transparência e, principalmente, porque envolve somas vultosas de recursos, contratação de carros-pipa e a análise da qualidade dos mananciais para garantir água potável. Então, esse processo está em execução para que, com a maior brevidade possível, essas populações sejam atendidas. Mas não apenas essa ação, né? A partir da Diretoria de Resposta da Secretaria de Estado de Defesa Civil, está sendo verificada a necessidade do programa do filtro, né, para aquelas comunidades que ainda estão utilizando, né, água de alguns pequenos reservatórios e mesmo em casos mais extremos, mais distantes da sede do município, fornecimento de cesta básica. Então todos esses programas eles estão concatenados e com o apoio do governo federal, né, para dar assistência efetiva para a população sertaneja do Piauí. Segundo o climatologista, o Piauí está entrando em um ciclo de secas mais intensas e que exige não apenas medidas econômicas e emergenciais, mas também políticas de longo prazo para garantir a segurança hídrica do estado. Aqui na região central do Piauí, além da seca, moradores enfrentam as consequências do estado de emergência decretado em diversas cidades. A falta de chuvas atinge tanto as atividades agrícolas quanto o acesso à água potável, afetando diretamente a vida de diversas famílias. O presidente da PPM, Toinho da Caridade, destacou a recente publicação oficial que reconhece a situação de estiagem em 106 municípios do estado, afetados pela seca e pela falta de chuvas. A medida busca reforçar ações emergenciais para minimizar os impactos da crise hídrica nessas regiões. São 106 municípios que foram reconhecidos pela Diário Oficial da União, pelo governo federal, dizer da importância que os demais municípios e gestores que estejam passando pela mesma dificuldade, que mandem o encaminhamento aqui para a PPM, como também para a Assembleia Legislativa e para a Secretaria de Defesa Civil do Estado do Piauí, para que a gente possa fazer essas ações conjuntas de combate à estiagem. Com a publicação da Portaria Federal, as prefeituras dos municípios atingidos estão autorizadas a solicitar verbas para ações emergenciais de defesa civil. Essas ações incluem a compra de cestas básicas, kits de higiene, água potável e apoio aos voluntários que ajudam as famílias afetadas. Enquanto a seca avança, o esforço das autoridades é vital para reduzir os impactos imediatos. A esperança, no entanto, recai sobre a chegada das chuvas e o desenvolvimento de políticas públicas de longo prazo, que ajudem a população a enfrentar períodos de estiagem como esse de forma mais segura.